tudo bem? Esse vídeo é pra você, Helena. Se você não é Helena, passa esse vídeo. Pode passar. Helena é uma amiga minha, eu quero dar um recado pra ela. Passa o vídeo. Tá bom. Não vai passar? Então tá, pode ouvir o recado. Helena, escuta aquele hino que eu te falei. Ele é muito bom pra gente cantar amanhã. Foi esse o recado. O nome do hino eu deixei aqui embaixo.